Telespectadores, aquele dia bem especial. E o nosso amigo, que é o Gabriel Reis, é gente que faz. Com carinho, com aquele respeito pela essa nossa linda sociedade. Estamos falando do Gabriel Reis, hoje à frente da GP Motopartes. Peças, acessórios e aquela oficina para vocês motoqueiros. Para vocês que trabalham com a moto. Para vocês empresas de motos. Para vocês, meus amigos, que depende desse trânsito toda hora e que depende dessa máquina, depende daquele pneu, dos acessórios, peças e aquele mecânico, porque a GP Motopartes tem tudo isso. Bom dia. Bom dia, tudo bem, graças a Deus. Gabriel, é gostoso ver o sorriso do motoboy? Muito bom, viu, Thiago? Muito bom ver o sorriso deles, atender eles com atenção. É muito bom mexer com motoqueiro. Eu gosto muito de mexer com motoqueiro. E hoje sei que você trabalha só com peças de marcas. É peça de marca, né? Tem todos os acessórios, né? É muita promoção. Nós temos o pneu Levorinha aí, que é o melhor da praça. O capacete Samarino também é o melhor da região de preço, né? E tudo for acessório que precisar, nós temos aqui para atender eles. Hoje você trabalha também com aquela troca de óleo, a mecânica. Mecânica em geral? Em geral, nós trabalhamos com a troca do óleo, não cobramos a troca, né? O freguês só compra o óleo, a troca é grátis. E a oficina em geral. Gabriel, hoje eu sei que você também dá uma força grande à turma no cartão. Sem dúvida. Chega aqui, nós vendemos, parcelamos, né? Se o freguês precisar, nós parcelamos até em 3 vezes sem juros. Que bacana, hein? Né? Nós temos essa facilidade. E alguma peça que o cara precisar, você também arruma fácil também, né? Sem dúvida. Pode vir cá. Agarra, não. Não. Aqui você tem da lanterna, do farol, tem de tudo. Tudo. Nós somos bem completos. Não falta nada. Muito pouca coisa faltava, viu, Thiago? Você Sei faz que- tudo. E você é muito assim, exigente, que eu sei, são os melhores mecânicos. Sem dúvida. Os melhores mercantes, serviço com garantia. Quem vem a ver, faça essa voltar, porque eu exijo que o serviço seja de primeira qualidade. Bacana, tá vendo? Então tá aí pra vocês, meu amigo, vai viajar, GP Motopartes, vai pra praia, muitos estão viajando, vem pra qualquer lugar do Brasil, de Minas. Aqui a recomendação é de primeira linha. Tem preço? Tem qualidade? Tem. Aqui faz a diferença, é o melhor preço, é com segurança, é uma família te atendendo, abraçando a sua causa. Tá certo? Isso aí, Thiago. Um abraço Isso pra aí. você. O outro pra você também. Tudo de bom. O Povo é TV. Aqui tem e faz a diferença. Vem pra cá.